Deixa aí. Ô, Fonso! Opa! O Fábio, olha o Fábio! Arranja linhas de passe, pá! Ah! Já está, já está! Dá-lhe, dá-lhe! Opa! Oh, é isso, portou é chique. Era tua. Afonso, tens de aparecer à frente para poderes receber a bola. Afonso, Afonso, Afonso! Nossa, pá! Ah, oh, não passa, não, passou agora. Ah, bem jogado. Guarda-redes, vem a linha! Falta!
demora tanto tempo a bola a chegar ali que já está pressionado. Ó, meus passos. Olha o Gonçalo, pá! Pronto, agora leva mais um. Oh! Oh! Passa aquele lado, tem que ser mais rápido. Por dentro, pai. É uma foto inteligente. Mas está a ver? Se não sabem, põe-se ali até. Bom, andei-se. Vai embora! Calma, calma! Já está, já está. Mais um minuto. Levanta, levanta, Henrique! A bola não vai nos pés, pá. É muito tarde a bola. Isso. Isso, quantos jogos? É dois. Marca a falta, pá! Não pode marcar. Levanta, levanta! O Salão!